Oi, gente! No vídeo de hoje, vou ensinar para vocês a fazer esse sorvetone. É um sorvete dentro do panetone. Quer aprender? Se inscreva no canal, curta, compartilha e segue o vídeo! Vamos precisar de um panetone, de uma barra de chocolate branco, uma barrinha de chocolate preto, chocolate granulado e um pote de sorvete. Se você quiser, tem a receita do sorvete na descrição ou nos cards que eu vou deixar aqui. É um sorvete caseiro e bem baratinho. Faça um furo no meio do panetone e tire a parte do meio. Com essa parte, você vai rechear de sorvete, vai colocar chocolate granulado e você pode colocar raspas de chocolate. Gente, esse panetone tem sorvete dentro e cobertura de chocolate, que é uma delícia. Para quem gosta de panetone, vai ficar uma delícia. Agora, quem não gosta, vai gostar porque tem sorvete dentro. Então, corre fazer o seu. Vamos abrir para ver como ele está. Então, tem que tirar um pouquinho antes da geladeira para poder cortar, para poder amolecer o chocolate. Para a gente poder partir no meio, senão ele fica muito firme. Gente, é uma delícia isso. Olha que delícia. Aqui dentro tá o sorvete, ó. Se deixar derreter um pouquinho, vocês vão ver que ele fica tricremoso, mas também pode comer assim. Ó, aqui dentro, ó. Tá ele, viu? Então, faça o seu e conte pra mim como é que ficou, se você gostou ou não. E até a próxima. Tchau!